Então, Elizabeth e Isabela, nós estamos aqui no sítio Ares da Piloa, que vem de iniciar uma escola na linha da Waldorf, é isso mesmo? Isso. Então, eu queria que você se apresentasse, falasse seus nomes, né? E contasse um pouquinho o que que é a pedagogia Waldorf, né? Que o pouco que eu sei, ela é bem diferente dessa que a gente está acostumado a ter nas nossas escolas. Sim. Isso. Eu sou Elizabeth. Trabalhei já há 3 anos e meio numa iniciativa Waldorf. Faço seminário, agora eu tô no final, né? Então, por conta da pandemia, a gente deu uma pausa, voltamos e agora demos outra pausa. Mas já estamos encaminhando para o final. E essa é a Isabela. Eu sou a Isabela, sou formada em pedagogia, trabalhei 2 anos em uma escola Waldorf também. E estou junto com a Beth nessa. A Bela tá comigo É. desde que o meu filho É. mais velho nasceu. Então ele vai Sim. fazer 13 anos agora, semana que vem. E quando ele tinha 1 aninho, a Bela começou a me ajudar, né? Sim. Então, eu pergunto para as duas, né? Isabela e Elizabeth. Isso. O que que tem a pedagogia Waldorf que atraiu tanto vocês se lançarem, né, de corpo e alma a ponto de aqui vocês formarem uma escola, né? Sim, é interessante você falar de corpo e alma, né? É, porque eu tô vendo. A pedagogia Waldorf, ela realmente, ela vê o ser humano como um portador de corpo, alma e espírito. Então é um ser humano integral, assim, que eu não trabalho só essa parte da cabeça, do cognitivo, que é uma época que a gente está agora que exige muito dessa inteligência, das crianças Na mente. saberem da mente, saberem fazer muitas coisas. E de repente a gente tem uma taxa muito grande de pessoas com depressão, por exemplo, adolescentes. Na escola do meu filho mais velho, a diretora até me falou que tinha muitos adolescentes com problemas. E da onde vem isso, né? Quando a gente alimenta muito esse cognitivo, a gente perde o como fazer as coisas, o prazer que as coisas que nós fazemos para o mundo nos dá. E aí as crianças ficam nessa. E agora, qual o sentido da vida? O que que eu faço, né? Mas você não viu isso tudo antes, né? Então você está elaborando isso para me falar agora, né? Mas como é que foi dentro de você a percepção de que o outro jeito de ensinar não era bom para você? Não era bom porque, assim, eu via que as crianças, elas ficavam, ao invés de felizes de ir para a escola, elas não queriam ir para a escola. E aonde, qual é a falha, né? Por que que elas não estão? Elas são crianças, elas precisam brincar. Elas precisam aprender as coisas do mundo por elas mesmas. Na verdade, tudo está Precisa ser dentro da gostoso gente, precisa ser aprender, né? gostoso. E nessa experiência de observar, né, crianças no seu desenvolvimento, é muito prazeroso ver que a criança que brinca, ela tem uma realização muito grande dentro dela. Não é da boca para fora, assim. Elas são muito inteligentes no sentido de saber muitas coisas do mundo, não Então, só acho de que saber estimula a contar, curiosidade delas, né? exatamente, não só de saber contar ou de saber decifrar letras e sílabas, etc. Mas elas sabem coisas do mundo, elas sabem resolver problemas do mundo, então querem inventar uma brincadeira, eles inventam e montam. E quando chega a hora de ler, escrever e contar, elas já estão com tudo aquilo, todo aquele alimento dentro do corpo, e elas só exteriorizam, né? Não é maçante de ficar desde os 3 sentado numa carteira, fazendo tarefas escritas, prejudicando o sistema muscular, os músculos ali, que nem está preparado ainda, né? Então, era muito essa visão que eu tinha. Mas espera aí, a criança precisa ser criança, né? Aliás, depois que ela se torna um adulto, ela tem o resto da vida para ser adulto, mas para ser criança é só aquele tempo. É, acaba, né, essa parte. Acaba. Legal. E você, Isabela, como é que você pulou dentro disso aí? Então, eu trabalhei um tempo com a Beth e depois eu tive a experiência da escola pública. Então, trabalhar em escola pública foi para mim o fim, assim, sabe? É muita coisa pesada. Então, eu queria uma coisa que respeitasse o tempo e o desenvolvimento da criança, sabe? Não ficar forçando a criança a fazer algo que não quer. E também que brincar é a melhor coisa, né? A criança aprende com brincar. Então a Beth estava lá e me
assim, ela me contava um pouco da pedagogia Waldorf e eu fui me interessando. Uhum. Aí surgiu a oportunidade de participar, né, de uma escola Waldorf e desde aí já, já me apaixonei. Então, a pedagogia Waldorf, ela tem também um espaço físico onde ela acontece, sim, né? Sim. Mas é um pouco mais amplo do que uma sala de aula que você estava me contando, né? Sim. Me fala como é que é, porque aqui a gente está na periferia de Taubaté, na zona rural, né? E tem um entorno cheio de animais, cheio de natureza, né? Sim. Precisa ser num lugar assim? Precisa ter natureza. Na verdade, a gente traz para a criança o que é verdadeiro. Então, a natureza, a terra, a água que eles brincam no brincar fora, que a gente vai ver depois. O ar que eles respiram, o sol que eles precisam para formar todo o corpinho deles. E todos os brinquedos também a gente procura fazer de forma natural, como lã, madeira, para que a criança ela tenha esse contato com a terra, que agora ela veio para cá, né? Então ela está aterrando, a gente fala, ela está tomando posse desse corpo que é só, né, mineral, depois ele vai voltar para a terra mesmo, mas que ela precisa conhecer o que é da terra aqui e precisa respeitar. Para a gente não cair nessa de não, estou aqui só para aproveitar tudo que a terra tem de bom, eu vou destruir, vou fazer o que eu quiser e não tem consequência disso. Não, a criança precisa aprender que ela é um ser humano que está no planeta Terra e que é um respeito mútuo, né? O planeta oferece e ela também oferece e eles estão aqui. Eu não sei, eu tenho uma lembrança, né? Você falou dessa coisa de aterrar, né? É, que na Waldorf tem alguma coisa, ou na antroposofia tem uma coisa de 7 anos, não sim. tem? Então, explica para nós. Temos ciclos, fazemos ciclos de 7 em 7 anos, porque a cada 7 anos o ser humano, ele muda a biografia dele. Dentro dos 7 anos, né, tem cada ano e a gente completa fala, um ciclo. É, completa um ciclo, mas a gente fala que quando ele está no segundo setênio, por exemplo, é uma oitava acima do primeiro setênio. Então, o que ele viveu no primeiro ano de vida, ele vai viver ali no primeiro ano escolar. É uma oitava acima, que é um pouco, é muito parecido, mas é mais sei. Complexo. Depois, de novo. Então assim, a vida seria um eterno aprendizado, isso, né? Isso. Um eterno aprendizado e a cada 7 anos tem as suas peculiaridades. E ele, a gente, como educador, conhecendo quais são essas características, a gente pode trabalhar melhor com o ser humano. Então eu sei que nesse período tem isso de desenvolvimento. Então, como que eu vou olhar para essa criança? A gente vê muito, por exemplo, assim, em escolas tradicionais hoje. A criança é muito agitada, tal, e ela já é diagnosticada já com transtorno de déficit de atenção. Às vezes a criança mora num apartamento pequenininho, os pais ficam muito em cima da criança porque tem medo dela se machucar, medo de tudo. Então a criança, ela está precisando daquela expansão e ela é como se fosse uma coisinha concentrada, né? Quando ela pode sair, ela quer expandir. É. E ela não tem então, nada. Então ela está se autorregulando, na verdade, ela não está doente, né? Não, ela se não ela está seria doente. Doente se ela estivesse quietinha, né? Exatamente. É. Ou então a criança é muito quietinha, a mãe fala, não, que ótimo, ela está lá o dia inteiro na tela, na televisão e... Nossa, não dá trabalho. Não dá trabalho nenhum. Aí a gente precisa olhar, se preocupar, né? Mas é isso, a criança, com os ritmos Waldorf, que a gente faz um ritmo todo dia o mesmo, a criança vai se sentindo mais calma, o corpo dela vai sabendo os horários, é muito saudável para esse sentido vital da criança. Legal. Então, dentro dessa pedagogia Waldorf, como é que fica assim, o uso de celular e computador? A gente não indica muito. Mas indica um pouquinho, então. Não, então. Porque mas... senão fica fora do mundo, né? Exatamente. É isso que... Aqui a gente tem um espaço que a gente mesclou... Eu fiz o seminário, estou terminando o seminário, a Bela já está muito O seminário comigo. é um aprendizado para quem vai... Para professores Waldorf. Sim, tá. A gente defende muito essa coisa do natural e tal, não tela, mas eu mesclei um pouquinho aqui. Então é um espaço de brincar que a gente tem... vários materiais, brinquedos de materiais naturais, mas tem muito também brinquedos do que eles conhecem. Que os amiguinhos deles têm, de repente. Mas assim, qual é o intuito disso? De não achar que a criança é fora do mundo. Claro. Então assim,
Ah, os meus amigos todos do meu condomínio assistem o dia inteiro tele e eu não posso nem um minuto. Ou todo mundo brinca com brinquedo de plástico e eu não posso ter um brinquedo de plástico. Então, esse radical é muito pesado para a criança, porque cai mais ou menos como uma religião, que você vai para uma igreja no domingo, assiste aquilo. Chega no meio da semana, você comete pecados, por exemplo, no domingo você está lá de novo, santo. Então não é essa a intenção, é a intenção de estar junto, a criança estar no mundo, saber o que é, e depois por ela mesma ela vai saber o que é bom e o que não é, mas a gente ter uma visão assim de que não vamos radicalizar, mas também não vamos deixar à vontade, não vamos pôr uma tela, por exemplo. Que a gente tem muitos prejuízos da tela para criança. Legal. Como é que seria assim um dia, né? Você falou que repete os ritmos, né? Sim. Como é que seria um dia comum, assim? Quais são essas etapas, as desses atividades. Ritmos, né? Então, por exemplo, as crianças chegam, esperam os amigos, e aí eles vão para o primeiro grande momento, que é o brincar dentro. O brincar dentro é um lugar mais limitado, com menos luz, né? Com paredes. Então é para sossegar um pouquinho, isso, né? Remete mais a um útero ali, um aconchego. E ali eles brincam com bastante brinquedos. Entre eles? Entre eles. Assim, livre. E aí a brincadeira é livre, tudo livre, uhum. Tá? A brincadeira flui ali, você vê no mínimo uma hora, porque eles precisam de um tempo para começar uma brincadeira e conseguir terminar essa brincadeira. Porque às vezes a gente coloca tanta coisa para a criança que ela fica, oh, poxa, agora que eu ia brincar de não sei o que, foi, cortou. Não, então ela tem que ter um momento de começar a brincar, Mas vai dizer que você percebe que eles estão ali engajados uns com os outros, está uma energia boa? A gente boa. Espera um pouquinho. Vocês esperam. A gente dá uma esperadinha. Legal. Assim até a gente ver que está acabando a brincadeira, mas conforme a gente vai colocando esse ritmo, eles mesmos já sabem. Então é engraçado que às vezes a gente está no parque lá fora e eles falam assim, eu quero ir lá dentro fazer não sei o que. E aí eu falo assim, nossa, mas espera aí que a gente já vai. Eu olho no relógio, é o horário. Já tá na hora. Então assim, o corpinho vira um reloginho mesmo. E aí eles brincam dentro, entre eles, com brinquedos e tal. E aí a gente prepara o alimento junto com eles. O alimento, orgânico, que vai ser o lanche. O lanche que a gente faz com eles. Bom, aqui vocês têm o privilégio de ter uma horta. Vocês vão colher, às vezes, isso, também. Às vezes sim, o Anderson leva, meu marido. Aí a gente prepara junto com eles. Então, a importância também do sentir o cheiro do preparo, para abrir o apetite. Então, às vezes, tem pessoas que falam, nossa, mas todo mundo come brócolis, eles adoram. Porque aquele cheirinho do preparo e tal já vai estimulando, né? Na salivação e tal. E aí, a gente faz o movimento de guardar os brinquedos, que é através de músicas. Então, nada assim, a gente fala, olha, pessoal, então vamos guardar os brinquedos? Não, a gente começa a cantar a musiquinha e eles já começam. Se estão finalizando a brincadeira, eles dão um tempinho deles mesmos e esperam um pouquinho e depois vão guardar os brinquedos. Então é a música de guardar brinquedos, isso, eles já sabem. Já sabem. A gente começa a cantar, eles já sabem. E aí depois que eles guardam tudo, lavam as mãos, a gente vai fazer a roda rítmica. A roda rítmica é uma roda que remete a um período do ano. Então, por exemplo, pode ser a estação que a gente está, ou o período de festa cristã que a gente está, e a gente monta uma roda sobre esse momento. E aí a gente faz, você vivenciou hoje Sim, na hora doentes, do almoço, né? E depois dessa roda rítmica, a gente vai tomar o lanche. Então todo mundo senta, tem aquele momento, e aí nada é forçado, mas eles já sabem que eles precisam ficar à mesa até o outro amigo terminar. Ou se eles não quiserem comer, eles precisam esperar para voltar a brincar. Então a gente canta uma musiquinha também, toma o lanche, aí canta uma musiquinha que todos podem sair. Aí eles ajudam a arrumar a mesa, a lavar a loucinha. Participando de tudo. E aí vão para o brincar fora, que é o segundo grande momento do ritmo Waldorf. Está na metade do período, nessa hora? Não? Está na metade do período. Aí eles brincam fora. Que aí é nessa expansão mesmo, com terra, com água, com ar, o sol ali, né? Muito importante para eles. Também está livre isso, a atividade? Também está livre, atividade livre. E aí depois que eles brincam um tempo também, um período, né? Fora,
a gente vai para a história, que é o final do ritmo. Aí a gente chama também através de música, eles vão todos, pegam, montam a roda, a gente acende uma vela, canta uma música e conta uma história. E essa história a gente conta durante um mês. Porque Mas quem conta é o professor. O professor, tá. Que já prepara essa história anteriormente, conta para eles durante um mês, porque é o tempo que a gente fala do corpo etérico da memória. Então, nós não ensinamos a contar, não ensinamos a escrever, mas através de uma história, por exemplo, ali eu estou ensinando um todo, que mais para frente ele vai para as partes ali, numa frase, numa palavra, numa letra, que ele está entendendo ali o que é o contexto, né? E esse período de 28 dias, que a gente fala que é o período lunar... Que tem a ver com 7 também, né? 7 vezes 4, 28. Que imprime nesse corpo etérico dele. Então, a memória vai ficar ali daquela história. Então, é isso que eu ia te perguntar, porque até agora já só tem brincadeira, né? Na escola, né? Sim. E aí, como é que vocês correspondem o programa de vocês ao programa oficial para ficar de acordo? Porque acho que tem que acontecer né? Na verdade, o programa oficial, a Waldorf contempla muito mais do que uma escola tradicional. Então, quando você... Ensinando desse jeito. Desse jeito. Aliás, eles falam muito de brincadeiras, muito dessa autonomia, formação pessoal, como que eles devem se portar ali. O ritmo Waldorf contempla muito mais, com excelência, as diretrizes da educação infantil. Então, mas é separado por faixa etária também? É lá a rede Waldorf. Agora, a Waldorf é de 7 em 7, né? Então, mas assim, por exemplo, as crianças de 5 anos vão estar todas meio juntas, 5 e 6 anos? É, a nossa sala é mista. Mista então, de idades? De idades. Porque Ainda é isso? A gente está dando um nó na minha cabeça aqui. Não, eu tinha ouvido falar só, mas não sabia que era tão diferente assim. Depois, quando eles vão para o primeiro ano, cada um é na sua sala. Primeiro com o primeiro, segundo com o segundo. Mas no jardim de infância, no jardim entendi. Waldorf, é normalmente do 1 ao 7. Tá, aí tudo bem. Ou a gente divide em duas etapas. Do 1 ao 5 e do 5 ao 7, por exemplo, se tiver duas turmas. Mas é como se fosse uma casa de uma mãe... que tem filhos de várias idades, e eles mesmos se ajudam. É muito bonito ver essa ajuda, porque os mais velhos adoram cuidar dos menores, os menores aprendem muito com os mais velhos. Cada um é um tipo de brincadeira. E eles, observando os mais velhos, eles aprendem muita coisa, os mais velhos aprendem muito a respeitar os mais novos. Então essa troca é muito rica. Sei. Você falou de uma coisa de festa cristã, depois eu queria voltar lá, né? Mas eu queria saber, assim, em algum momento, né, a partir das histórias que vocês propõem, que eu queria saber de onde vêm essas histórias, se é vocês que criam com base na realidade de vocês, em algum momento eles começam a querer saber o que significa tal letra, tal palavra, e aí que vocês vão ensinar? É assim que acontece? Não? Normalmente essa curiosidade vem muito de dentro deles. Deles, sim. Então meu filho, por exemplo, agora tem 6 anos. Ele vira e mexe e pergunta pra gente, mãe, mas não sei o que da letra tal e tal. Quando ele pergunta, a gente responde aquilo que ele perguntou. Então, assim, a gente não quer montar uma aula para ele. A gente responde o que ele pergunta. Aquilo que ele perguntou, satisfaz a curiosidade. Satisfaz a curiosidade momentânea dele. Então, assim, e não tenta empurrar um monte de coisa não mais. Não tenta lá. Empurrar. Então, assim, ele vai perguntar, supriu aquilo dele, ele vai perguntar, assim, nossa, só daqui 6 meses ele vai perguntar de novo. Entendeu? Aquilo vai emergindo de dentro com uma curiosidade. Dele, E aí depois, quando chega o momento mesmo para aprender, eles sentam em uma semana, um mês. Eu vi aluna, minha ex-aluna, que era 2 semanas, ela estava aprendendo a ler assim, que eu falei, meu Deus do céu. Do nada, né? Parece. É, parece. Eu pensei exatamente, do nada? Não é do nada, né? Não, Gabriel, é muito tempo. Gabriel já tá falando umas coisas, lendo algumas coisas que a gente nunca ensinou. É. Ele já tá juntando as palavras. É. E assim, eu vou dar vai falar ainda. Ele ficou aqui só para poder falar, vou né? Dar, vou dar mais uma puxadinha. Então, ele começou a ver coisas assim, placas, por exemplo, letreiro. Ele vê uma letra mais parecida com alguma coisa, ele vai lá e começa a fazer o som. Tipo assim, um pato, por exemplo. Ele vai lá e fica pá, pá. Daqui a pouco ele pato. Ele mesmo fala. Ele sozinho. Só que a gente não ensinou. Ele vai e escreve, por exemplo, rato, pato. Ele parece que lá ele escreveu, por conta dele. E uma coisa legal também que a Beth vai explicar, eu acho bem legal, é sobre o desenvolvimento. Por que que as coisas acontecem assim? Então, tipo, desde o nascimento até o 7, por exemplo.
Daí quando ela começa a falar isso, você entende o sentido de tudo aquilo. Você fala, puxa, é verdade, a gente nunca pensou por esse lado. Mas ela vai falar melhor. Ô Beth, então deixa eu perguntar uma coisa. Ô Beth e Isabela, né? Isabela tá quietinha, não tá falando. Isabela é quietinha. Quietinha. Então não tem nenhum momento que vocês sentam com as crianças, espalham aquelas letrinhas, escrevem no quadro negro e falam assim, isso aqui, letra A, Nada. Nenhum momento. É só através de histórias, de músicas. Tem uns momentos assim que a gente pode sentar e fazer um desenho. Uhum. Sentar e fazer uma aquarela, cada dia uma coisa. Sentar e fazer um pão. Então cada atividade também tem o seu significado. Por exemplo, um desenho, eu consigo saber qual é o movimento interno da criança, que momento que ela está do desenvolvimento dela. E o desenho é livre? Livre. É livre também. Livre. Uhum, tudo é livre. Vamos desenhar. Isso. Hoje a gente tem aquarela e vai brincar com essas cores. Aquarela já é outra coisa, é vivência de cores. Então eles mergulham nas cores que a gente propõe ali. É uma aquarela molhada já para não ter forma. Então já é diferente do desenho, o desenho é mais a forma. E aquarela mais essa vivência das cores. E a vivência das cores traduz o quê do interior? A vivência das cores é assim, a gente no primeiro setênio a gente trabalha as cores primárias. Então é só as três primeiras cores e delas a gente faz várias cores. Então quando eles começam a descobrir as secundárias ali nas misturas de cores, eles ficam, olha a mágica, né? Uhum. E é através da vivência, né? Nada dizendo assim, olha, vamos misturar cor com tal cor. Tal cor com tal cor dá isso. Eles mesmo. Que legal. E cada cor tem uma qualidade anímica. Né? Uma qualidade de sentimento, de... Aí você sabe o que está predominando ali na criança. Sim, também sei. O jeito da criança, a gente já sabe qual é a tinta que ela vai predominar no desenho dela. Adivinha, né? A força que ela vai colocar no pincel. Então, tudo isso a gente consegue observar na criança também. Legal. Eu imagino assim que os pais que colocam as crianças numa escola, Waldorf, né? Eles já conhecem um pouco do que é, né? Sim. E alguns, sim. Alguns, né? Uhum. Tem alguns que ouve dizer que é melhor e coloca. Às vezes ficou sabendo da gente, veio aqui, fez passou um ritmo e fica encantado. Daí, tipo, mas não sabe a profundidade. E aí começa esse movimento interior também. Porque o trabalho é muito com os pais também. Então, viu? E se eu te perguntar, como é que é a participação deles? A participação dos pais é bem ativa. A gente pede, inclusive, que seja participativo. Então eles ajudam tanto no dia a dia, quanto em festas, quanto em mutirões, reuniões a gente faz com eles. Então tem muita coisa que os pais ajudam para que essa escola seja de todos, para as crianças, para os pais e para os professores, né? E tem tarefa para levar para casa? Não. Gente, mas eu queria estudar nessa escola, eu queria ter estudado. Pois. Temos vagas. Como que eu não descobri isso aí? Como que meus pais não descobriram, né? A gente começa a descobrir quando a gente fala, ai meu Deus, que eu não estudei numa escola assim. Gente, que maravilha, que delícia, viu? E tem um grupo de estudos junto com os pais, né? Quer falar? Quer falar? Não, tem um grupo de estudo também que a Beth faz junto com os pais, né? Pra poder acompanhar, a Beth e a Bela vão fazendo e pros pais interagirem também, pra eles poderem... Pra ficar pra trás, né? Adquirir pra alguma coisa. Que você não cai naquela. Vai pra escola, aprende uma coisa, em casa... É outro mundo. É outro mundo. Isso é muito importante, entendeu? É importante... A gente fala que a escola é pros pais também, porque as crianças, elas estão ali, mas elas estão se desenvolvendo naturalmente. Os pais vêm junto, no nosso caso, que a gente não tinha conhecimento, acaba conhecendo através delas. Então, eu acho que elas acabam ensinando a gente mesmo, né? Eu não tenho nenhuma dúvida. Realmente. Legal. Lembrei de uma história agora. Fala que eu ouvi aí, essa semana, que era de uma pedra, né? Se a gente tem uma pedra ali no chão, ela vai ser uma pedra, vai passar um tempo, a gente vai olhar, ela tá ali a mesma pedra. E se fosse uma batata, então se ela tivesse ali no chão, ela podia ficar perdida e apodrecer ou tentar enraizar ou brotar, dependendo do que o ambiente proporciona para ela ali. E o que a gente faz com a criança é exatamente isso. Nós somos o ambiente, a sala é o ambiente, os professores são o ambiente e a gente só cuida para que aquela, né, no sentido da figura da batata, ela possa realizar seu potencial. O seu potencial, exatamente. Entendi. Legal. Que interessante. Essa história é da antroposofia, não? Essa história é um estudo que eu fiz sobre o nome do nosso espaço, que se chama Ion.
Esse Aion é um nome de um tempo, é diferente do Cronos e do Kairos, que significa esse tempo da contemplação, esse tempo da criança mesmo que brinca, que é o tempo da, do estar ali totalmente para aquilo do momento presente. Sim, legal, gostei. E esse é o nome da escola? Esse é o nome da escola. Que bacana, gente. E eu ia perguntar, porque eu vi uma placa sendo feita ali, que estava escrito que já, né? E eu vi escrito Aion lá, e ia querer saber o que que era. Então, antes de terminar, eu acho que talvez tenha mais coisa que vocês queiram falar, eu acho que já está bastante coisa bonita que vocês falaram, né? Mas fala um pouquinho sobre aquela live que você fez com a Thalita, sobre o desenvolvimento. Mas aquilo lá... Não, mas uma pinceladinha, assim, tipo assim, o porquê que tem que ser no ritmo. Ah, deixa acontecer, Ana. É. Não vou falar mais. É com elas agora, viu? Você falou que era com elas e ficou aí na rede escutando, viu? Escuta, você falou de festas cristãs, né? Uhum. Então, tem uma orientação religiosa cristã dentro da escola Waldorf? Não é religiosa no sentido. A antroposofia é a sabedoria do homem, né? Mas não tem uma religião assim que eu digo, olha, essa é a religião da antroposofia. Não tem. Vai dizer que vem um umbandista aqui e coloca os valores deles. E aí vocês vão lidar com isso. Porque o que é a religião? Religião é quando eu me religo com esse divino que existe. Uhum. Todas as religiões vão falar da mesma coisa. Quando a gente vem para muito baixo da pirâmide, assim, que a gente fala que a gente se separa, não, porque a minha religião não permite isso, a sua não permite aquilo, é a hora que a gente está se separando. E não é essa a proposta. A proposta é estar nesse alto e se unir, porque nós somos todos um, independente se você... qual a religião que você exerce ou qual que é a religião que eu exerço. Então, mas é esse divino, essa religação com o divino. É que eu tenho, eu não sei se na hora que você falou de histórias, né? De onde contar a história, né? E você falou algumas do festa cristã, alguma coisa, né? Então, porque você podia ter falado qualquer festa religiosa de qualquer religião. Isso, cristãs por quê? Porque a gente se baseia muito na história de Cristo, desse ser divino, Deus, que usou um corpo humano para vir para a Terra. Uhum. Desse sacrifício que ele fez, né? De se tornar homem. Então existe um grande mistério, a gente chama o mistério do Gólgota, de todo o porquê que isso aconteceu. E agora, por exemplo, na Páscoa que a gente trabalhou com as crianças, o tempo de Páscoa, né? Que é esse tempo de ressurreição mesmo. A gente traz a figura da borboleta. Então, da borboleta, que é uma lagarta, né, que se alimenta e tal, e de repente ela se fecha num casulo, é como se ela tivesse morrido. Tá. E dessa morte física, que parece que a lagarta não é mais lagarta mesmo, ela vai se transformar em borboleta, e até outro corpinho, é engraçado, né, porque parece que é só ela só teve asa, não, ela se transformou inteira e ela renasce como borboleta. Então essa é a figura da ressurreição de Cristo, que é para criança a gente não traz, inclusive a gente não fala nada. A gente não trabalha no jardim nada disso. Uhum. Embora, como eu estava falando para a Bela hoje, o nosso ritmo seja um rito religioso total, porque ali o momento todo que a gente está fazendo com as crianças é muito divino, assim. Eles acabaram de vir para cá, então a gente aprende muito com eles, né? Uma troca, assim. Eles estão mais perto do divino que a gente. Sim, né? Que a gente já está longe, assim. Embora seja isso, a gente não ensina nada de religioso para eles. Entendi. É muito mais eles a gente do que a gente a eles. Uhum. Porque me ocorreu, por exemplo, assim, as histórias dos orixás. E eu acabei descobrindo que no candomblé, quando eu perguntava o que é o candomblé, eles falavam a religião da natureza. Porque cada orixá é uma expressão de uma força da natureza, né? Olha só. Então, de repente, pode ter só umas... Só mudam os nomes. É. Né? Então, cada religião vai falar de um nome, vai falar de um rito, como faz. Você vai ver o mesmo rito, mas cada um chama de uma coisa e... Mas já aconteceu isso, dos alunos trazerem conteúdo de outros? Não. Não, ainda não. Não, né, Bela? Uhum. Legal. Então, gente, que nem eu falei, eu já perguntei, acho que tudo que eu poderia perguntar, sim, né? E aí eu queria colocar, por exemplo, se alguém tiver com curiosidade de conhecer mais sobre a pedagogia Waldorf, uhum, né? E também se aqui em Taubaté, agora nós estamos no meio da pandemia, não sei nem se cabe mais gente aqui, né? Para entrar no curso.
Mas se elas ficaram interessadas, onde que elas procuram isso aí? Elas podem procurar, a gente tem o Situares da Piloa, né, que engloba tudo aqui. O CSA, que vocês viram, a permacultura, o espaço nosso de brincar aqui. E também pelo nosso telefone, né? Tá, mas onde que procura o Eduardo da Piloa? É no Instagram? No Instagram também tem e no Facebook. Instagram e Facebook. Uhum. Então, e assim, vocês acabaram de começar, né, essa escola. O que que vocês têm como expectativa aqui, que aqui fique desse tamanho, né? Uhum. Ou vocês querem atrair mais crianças, vocês acham que dá? Como que é? Nós temos o espaço aqui, você vai ver daqui a pouco, mas a intenção é que a gente tenha uma sede só para ela. Então, separado, hoje está sendo dentro da sua casa, né? Dentro da minha casa, mas nós temos um projeto de ecovila, não sei se o Anderson falou. Falou. Então, e aí na ecovila a gente quer construir esse espaço lá, já para isso, só que o que a gente diz assim, quanto mais a gente cresce e quer expandir, o trabalho ele é um pouco mais, ele foge um pouco, sabe? Aí então, quanto menor o Rudolf Steiner, ele fala disso. A produção artesanal e industrial, né? Sim, exatamente. Você perde aquele exatamente. Toque. Perde o toque. Perde a essência. Então, quanto menor, assim, esse grupo que seja muito fortalecido, juntos ali. Coeso, né? Coeso. A gente consegue mudar muita coisa no mundo, mesmo não estando com mais pessoas. Mas essas próprias pessoas já conseguem... Então vai chegar um tamanho, né, que você vai falar assim, não, a partir daqui sim, já a nossa, perde... Sim, a nossa intenção é ter 15 alunos. 15 alunos? 15 alunos. Ah, legal. E, entre todas as faixas, né, etárias? De 0 a 7. Legal. O que a Beth quer fazer junto... Falei. O que a Beth quer fazer e a gente quer fazer é um trabalho social. Então, assim, a gente precisava de anjos investidores que pudessem... ajudar de alguma forma para a gente fazer esse trabalho social. A gente não queria que viesse 15 crianças aqui pagantes, enfim. Mas a gente queria dar oportunidade para crianças que não têm essa condição financeira. Uhum. E a gente tem um rapaz que eu te falei lá, que faz a marcenaria. Ele é uma pessoa assim já um pouco mais... está começando agora a vida, um cara novo. Mas você gostaria que os filhos desse viessem estudar muito. Aqui? Gostaria muito. Então a gente já está conversando com ele, está tentando trazer ele. E detalhe, assim, né? Não vou falar da vida dele, mas a história do cara é muito legal. Até eu queria levar você pra conversar com ele um dia. Ah. Tem a filhinha do Thiago, tem outras crianças aqui no bairro próximo que a gente podia muito bem proporcionar essa... Isso é uma característica das escolas Waldorf ou não? É vocês que querem fazer assim? É, mas assim, é uma característica, porém... não é tão ativa, eu vejo assim, né? Em alguns lugares sim, mas... em outros lugares, não. Tá. Mas o nosso pensamento aqui sempre foi isso. Para tudo. Desde nos cursos que eu proporciono a vivência e para o que a Beth quer. Legal. A gente gostaria. Se você andar por aqui, você vai ver o tanto de criança que tem. E essa pincelada que a Beth deu para você sabendo assim, já deu uma curiosidade em você. Imagina a gente que está todo dia absorvendo isso, vendo coisas. Você fica querendo mostrar isso para todo mundo. Você queria que todas as crianças tivessem essa oportunidade. É que foi o que eu te falei, se a gente tivesse tido essa oportunidade quando criança, né? Mas a gente vai chegar num jeito ainda, se Deus quiser. Ô, meninas, vamos então... Ah, chegaram as crianças! Estão brincando lá. Escuta, vamos mostrar o espaço aqui que vocês têm? Uhum. Então agora é com vocês dizem. E aqui que a gente faz o grupo de estudo. Aqui é um grupo de estudo? Aqui. Do quê? Dos pais? Dos pais, nossa, tudo. Tudo agora. Aqui ia ser um capril, né? Pelo que eu ouvi falar. Ia ser um capril, E o que aconteceu? Vocês não botaram cerca, as cabras escaparam e vocês tiveram que dar outra finalidade? Não. Na verdade, a gente gostou muito e falou, que não, cabra que nada. É nós mesmo. Vamos ficar pra gente aqui. Legal. Vou botar aqui o nosso espaço. Nós avançamos aqui, então... Aqui pra mim é espaço de comer, né? É. Tem tempo que eu venho aqui, tem comida. Gostoso. Então, aqui era o nosso rancho, né? Tem o fogãozinho de lenha ali, a nossa mesa e tal. Mas nós colocamos agora a mesinha. Ali as crianças, mesinha baixinha e tal. Uhum. E aqui o espaço de brincar dentro. É aqui que é o primeiro momento que Isso. vocês fazem? Aqui é o primeiro momento. Aham. Uhum.
Essa criança também está na escola ou não? É. Está meio grande já, né? Esse é meu filho, está fazendo um presente para você, Lila. Para mim? É. Nossa, ele está fazendo eu. Eita. Essa aí eu vou pendurar lá em casa, viu? Por isso que ele estava querendo tirar foto. Você me deu um presente da outra vez, não deu? Eu acho que você me deu um desenho também. Eu me lembro. Não sei. Alguma coisa assim. Presente? Ou fez alguma coisa, não sei. Eu também não lembro. E esses brinquedos aqui é para elas poderem... Isso. Se divertir com... Então nós temos tantos brinquedos de madeira, de lã, uhum. E os brinquedos tradicionais. Nós temos as bonecas Waldorf, que... Eu tô com... Deixa eu tirar pode o sapato. Pode entrar, pode entrar. Pode entrar. É, não tá molhado, né? Não tá debaixo. Tapete de lã. Aí as bonequinhas, muito importantes na pedagogia, né? Elas têm um rostinho... Que não tem muita expressão, uhum. É mais assim, que a criança imagina que ela tá chorando, pra que poder ela tá imaginar, alegre, né? Exatamente. Legal. Tem até umas que não tem rostinho. Que não tem rosto? Que é o bebezinho. Ah, o bebê não então, tem. O bebezinho já é mais, uhum. Mais imaginação ainda. E também a gente colocou algumas bonequinhas, né? Bonequinhas. Mesmo. É. Ai, a cozinha com as suas frutinhas. Esses dois aqui estão na escolinha, né? Sim. Ela é filha do Thiago. Ela é filha do Thiago e ele é o E meu. O Gabriel com vergonha? Não estou acreditando. É. Com vergonha do quê, Gabriel? Aqui a gente que faz, ó. Então. Nossa, que bonitinho. Isso é só um quadrado. Do quadrado a gente faz os bichinhos. Mas gatinho. Peraí, as crianças que fazem isso? Não, né? Os professores. Não. Então, essas artes manuais, assim, como é que é, assim? Tipo, fazer um tricô, um crochê. A professora faz com a criança na hora do ritmo. Faz? Faz. Mas eles não, se eles quiserem aprender, vocês vão ensinar? Né? Normalmente eles querem manusear uma agulha, alguma coisa, a gente deixa, a curiosidade, mas isso é do interesse deles. Isso, mas a gente não vai ensinar, falar assim, olha, assim que você faz esse ponto. Tá, não, entendi. Não. A gente deixa brincar um pouquinho, logo eles acessam esse interesse e vão brincar de outra coisa. Legal. Escuta, vocês falaram que não tem cabra, mas e aquilo que eu tô vendo? Ah, ficou essa de estimação, né? Essa aí é... Ah, essa ficou? Essa aí é um carneirinho. Ah! Isso aí não detona quando escapa? Cara, já aconteceu, né? Pé de laranja, comeu quase os meus Ai, cupos, meu cara. Deus do céu, cabra é terrível. Ah lá, ganhei ali, tem um emu. Gente do céu. É pior também, né? Eu posso filmar depois dele lá? É, depois a gente vai, você vai ali no espaço de brincar. Ele ah, nós vamos no espaço lá de fora, né? Então, você falou sobre o tricô? Sim. O Matheus a gente não ensinou, mas o Matheus faz. Não, ele faz crochê. Ele faz crochê, mas ele fez o crochê. Ele aprendeu? Ele aprendeu por... De olhar. É. E porque a Beth foi trabalhando com ele também, apesar dele não estar na escola Waldorf, mas a gente tentava colocar coisas da Waldorf nos anos... É, vai pegando por tabela, né? É, nos anos dele, acompanhando com a escola e... Entendi. E a gente aqui em casa, né? Uhum. Então, ele aprendeu bastante coisa manual. Ah, uma coisa, ô Beth, vamos supor, uma criança que sai, tá numa escola, né? Essa escola oficial aí, ela consegue vir pra uma escola Waldorf? Como que acontece isso de sair assim com 6 anos e querer entrar na Waldorf? O que acontece? Então, a lei hoje é que a criança fique na educação infantil até 5 anos. Então, até 5 anos a gente consegue ter a criança aqui. Depois dos 6 também, não, a gente consegue mais... Eu tô falando de adaptação, né? De adaptação, de adaptação ela vai adorar. A Irena é do... Ela é do sistema. Ah, ela saiu do sistema. Ela não saiu do sistema. Como aqui é um espaço de brincar só, não é uma escola, então ela consegue brincar aqui. E fazer com o pai dela as atividades que a escola propõe. E aí ela é uma escola então municipal. Então ela tá nas duas. É, municipal, só que é do Rio de Janeiro. Como a gente tá na pandemia, Nossa. Ela tá fazendo online, tadinha. Então assim, tem dia ele fala, olha, vamos que a gente vai fazer a nossa tarefa. É Irena o nome dela? É. Irena, tá com vergonha ou você vai falar? Você tá gostando de morar aqui? Tá? É? E daqui, você tá gostando de brincar? É? E lá no Rio, você não tá com saudade do Rio, não? Tá, né? Da mamãe, né? Claro. Legal. Vamos mostrar o espaço lá fora? E tem um detalhe, tá? Diga. Ela não fala, mas eu vou falar porque eu já tô guardando isso faz tempo. Ela não fala, é a Beth? É, a Beth não fala, eu tô guardando isso faz tempo. Ela tá fazendo um livro. Um livro? É, e um livro muito, muito interessante.
sobre a pedagogia Waldorf. Uhum. Sobre os primeiros 7 anos. Ah, sei. É. Bom, mas esse livro, quando ficar pronto, vai ser a outra vez que eu venho aqui, né? Legal. Você. Eu vou saber quando é, né? Por favor, faça rápido pra ele voltar. Faça rápido. Faça rápido. Boa. Fala dos primeiros 7 anos, o que, que cada idade tem de característica. Uhum. E a gente consegue perceber depois do 7 também, que você... Então, vai até o 7. E depois do 7, o que acontece com a criança? Depois do 7, ela vai para o fundamental. Mas dentro da pedagogia Waldorf? Dentro da pedagogia Waldorf. Até a pedagogia idade? Waldorf tem até o ensino médio. Uhum. Só não tem faculdade. Quer dizer, agora tem faculdade, né? Em São Paulo está tendo tem faculdade. Dentro da Rudolf Steiner. Uhum. Mas... Você já viu como que é a faculdade? Fui lá. E aí, é bem diferente? Nossa, é muito lindo. Assim, eu conheço algumas pessoas também que fizeram parte do seminário que eu estou fazendo, uhum, lá na Rudolf Steiner. Então, assim, a gente fica encantada também, porque o modo que se ensina na Waldorf é o modo que se ensina na faculdade. Que legal. Isso vai ser um outro vídeo. Ah, legal. Já fiquei curioso também. Legal. Você? Ah, ela gostou. É. Tá com saudade de cola de mãe, né? Uhum. A gente remete muito a uma mãe mesmo, a uma materneira, né? Tem esse cuidado com a criança, do ritmo, da alimentação. Eu vi eles pulando nesse negócio aí. É. Isso aí faz parte da... Esse não faz parte da pedagogia Waldorf. Não? Não. Mas a mas gente tá tem aí. Esses... É. Tá aí, elas usam, né? E eles adoram. É. O emu fica aqui? Sim. Olha ele aí. Uhum. Deixa eu filmar ele. Ele é filhotão? Ele atende a subiu, é? É. Ele faz um barulhinho, fala, nossa, com esse tamanho ele tem um barulhinho. É? Okay. Adoro tomar banho. É aqui a área das crianças? Isso. Então, aqui tem uma parte plana, aquela parte ali de barranco, as cordas, o Anderson colocou cordas, eles sobem lá. Uhum. E isso é muito bom para treinar o motor. Anderson, sobe ali nas cordas para ver como é. Opa! Vai lá, Helena, vai lá. Biel, onde é que chega primeiro? Vai lá, Biel. Vai lá nas cordas, Biel. Nossa, que lindo. Tá bom. Pra você também, olha. Opa, depois eu vou ver. Presente. Vamos lá, eu quero ação, ação. Um, dois e já! Eita! Eu ganhei! Maravilha! Gostoso aqui! Vai lá. Ela vai também, vai lá! É, Irena? Ah, ela vai por ali? Vai cortar caminho! Não, vai encumpridar o caminho! A cabra lá! É pra descer agora? Muito joia! Nossa, eu tô me sentindo uma criança aqui, porque a criança, o espaço parece muito maior pra eles, né? Muito maior, é o que eu falei pra Bela. Às vezes a gente pode até começar fora e depois ir brincar dentro, mas depende do que a gente escolhe mesmo. Crianças maiores, se eu vier, por exemplo, brincar aqui fora primeiro e depois ir pra dentro, vai ser muito mais difícil de contrair. Sim. A gente precisa primeiro, como eles estão nesse momento que acabou de acordar, chega, brinca lá dentro, depois eles vêm pra expansão. Então, sempre as aulas são na parte da manhã, na Waldorf, não? É preferencialmente. Preferencialmente, Preferencialmente tá. Na parte da manhã, que é esse momento do amanhecer até o meio-dia. Depois a gente tem esse período de que almoça, sente aquela canseirinha. Tá, mas e fica o dia inteiro ou não? Não, não fica, meio né? Período. Meio período meio também, período, como é. Nos outros tipos de ensino, né? Existem escolas à tarde e tal, mas preferencialmente... A criança deveria dormir um pouco mais cedo para acordar mais cedo no dia, aproveitar bem esse sol da manhã. Uhum. E depois à tarde já ir desacelerando para a noite. Então, a gente falou de celular e computador. Uhum. Então, aqui vocês não têm aqui isso. Aqui não temos. Elas vão ter na casa delas. Isso, se tiverem por na sugestão, casa delas. Que vocês fazem aos e pais. E a gente conversa com os pais de que... Pra eles regularem. Né, regularem, uhum. Que não é tão bom e tal.
Mas isso é um trabalho com os pais, e aí eles em casa escolhem, regulam, né, do jeitinho deles. Não, não é nada imposto também, para não ficar aquela coisa, ah, médico mandou tomar esse remédio, mas eu não vou tomar. Sim. Então não adianta, né? Porque ao invés de sarar, vai piorar. Ô Beth, o seu maior desafio aqui, né? Porque você está no começo também, sim, né? O que, que você está sentindo que é a coisa que você tem que trabalhar mais aqui, que está te exigindo mais esforço e atenção? Bom, aqui a gente não consegue ser uma escola ainda, né? Uma escola regulamentada e tal. A gente preferiu ir nessa linha do espaço de brincar. Nós somos professoras, como se fossem... Então ainda não está regulamentado, não, aqui. Tá. Então a gente tem esse desafio ainda, mas... eu acho que é isso, assim, para divulgar para mais famílias e tal. Uhum. É muita burocracia. Então, o maior desafio está sendo tornar isso aqui uma coisa regular. Ter uma forma mais de regulamentação. Tá certo. E você, Isabela? É a mesma coisa. A mesma coisa. Esse desafio aí. Porque se na hora que regulamentar, vocês podem divulgar, botar mais energia. Sim. Aí. Legal. A gente queria mesmo continuar. Falei. A gente queria mesmo continuar. É ter o primeiro ano, sabe? Ter todas as séries. Mesmo que fosse para poucas crianças, princípio, mas para poder acompanhar principalmente os filhos da gente também, né? Uhum. Mas essa parte burocrática que é mais complicada. Uhum. Tipo assim, por ser uma área rural, é muito difícil para você conseguir um documento para uma escola. Ah, é? Ainda tem isso? Tem essa. Aqui é área rural ainda? É. Esse é um dos maiores problemas, por exemplo. Pra você ter uma ideia, eles pedem que você tenha água da Sabesp. Isso é uma loucura, né, gente? Aqui não tem água da Sabesp. E vai comparar a nossa água com a água da Sabesp? É. Não tem nem comparação. E é tipo... É umas coisas assim que você não tem... Não tem argumento, não tem... Eles são lei, eles querem aquilo. Vocês podem pagar um caminhão pra trazer água da Sabesp e botar numa caixa aí? É uma... Você pode fazer isso, ser que é um caminho, a gente não tinha pensado, mas pode ser. Mas é essas coisas, a burocracia. Mas perde um pouco do que a gente acredita, né? Do que vocês estão buscando, né? Mil vezes uma água de poço, que é ali super saudável, do que uma água da Sabesp, que é tratada. Então, eu não sei, vocês conhecem a Escola da Ponte? Uhum. Vocês conhecem, né? Eu não sei como é que eles fazem essa parte de ficar regular, né? Uhum. Com a lei. Mas eu sei que eles faziam exames. Sim, ao fim de períodos, né? Uhum. Então talvez, se vocês derem o ensino do jeito que vocês querem, e só vão na hora do exame lá para comprovar que as crianças sabem, né? Alguma Sim. coisa. Pode ser isso também, né? Porque aí vocês não precisam ter uma papelada. Né? Mas que eu sei também, precisa ter um espaço fora de casa, né? Aqui a gente está do lado de casa ainda. Não pode ser dentro de casa, do ambiente. Tá, mesmo separado ali, não tem entrada para minha casa, tudo pro lado de fora, mas ainda é do lado de casa. Legal. Faz parte do mesmo terreno. Beleza, então tá aí, a semente está hidratada e está esperando as condições. Isso. Legal. E uma das coisas que a gente queria era construir uma escola junto com os pais, né? Construir mesmo. Ah, isso é bacana. Porque daí todo isso mundo... Isso é maravilhoso. E a gente está partilhado. É o compromisso das pessoas, você sente que eles estão juntos, Sim, né? É que a Beth falou, a gente está montando, chegando com essas pessoas. Então vai chegar uma hora que a gente vai ter essa quantidade de gente, a gente vai. A gente comprou umas madeiras, eu e a Beth, a gente comprou umas madeiras para começar lá os pilares, né? Uhum. Então a gente vai chegar essa hora, a gente vai fazer. De bioconstrução, né, de permacultura, a gente vai fazer ela. Beleza. Então, como você falou, tá hidratando a semente. Agora eu entendi o estágio. Agora, no fim do vídeo, que eu entendi onde a gente está. Aham. Uhum. Precisou uma hora de conversa aqui. Mas legal. É porque se não fosse tão burocrático, seria mais simples, né? Sim. Tudo estaria funcionando. Mas a gente está assim nesse meio, né? A gente está aqui nessa sociedade nessa que sociedade. Cujas regras nos pedem tais coisas. Exatamente. Legal. Gente, então, obrigado. Querem falar alguma Obrigada coisa? Obrigada a vocês. Tô torcendo por vocês também legal, aqui. Obrigada. Qualquer coisa que vocês precisarem de divulgação e que puder ajudar, tamo junto, tá? Gratidão. Beleza? Muito feliz mesmo. Anderson ficou super empolgado. Eu falei, gente, olha só, o universo mais uma vez surpreendendo. É. É isso aí. Beleza, gente. Obrigada. Até a próxima, então. Até.
Olha lá.